Abra a palavra de Deus, o livro dos Salmos, capítulo de número 56. Vamos ler todos juntos o versículo de número 8. Amém? Vamos lá então, a palavra de Deus nos diz assim: contaste os meus passos quando sofri perseguições, recolhestes as minhas lágrimas no teu odre, não estão elas inscritas no teu livro? De novo, bem bonito. Contaste os meus passos quando sofri perseguições, recolhestes as minhas lágrimas no teu odre, não estão elas inscritas no teu livro? Na sua opinião, chorar é sinal de fraqueza? Aqueles que choram, eles estão demonstrando fragilidade, fraqueza? A revista Super Interessante fez uma enquete há algum tempo, com quase 3 mil leitores, e fizeram essa pergunta: na sua opinião, choro é sinal de fraqueza? E 84% dos leitores responderam que não. Na opinião deles, choro não é sinal de fraqueza. 16% responderam sim, choro é sinal de fragilidade, de fraqueza. Mas eu, e eu creio que a maioria dos presentes nesse auditório, somam com os 84%. Choro não é sinal de fraqueza. Sabe por quê? O nosso Rei, o Mestre dos Mestres, Jesus Cristo, também chorou. Jesus chorou diante do povo ali de Jerusalém, porque aquele povo não tomava uma posição de uma vida entregue totalmente ao senhorio, ao comando, à majestade do nosso Deus. Era um povo que vivia titubeando entre dois senhores. E então, Jesus chora ao ver aquela situação caótica daquele povo. E ele diz: Jerusalém, Jerusalém, que matas os teus profetas. Em outras palavras, que ignora a mensagem do Senhor, que ignora aquilo que tem sido pregado, que às vezes são bons ouvintes, mas nunca praticantes. E Jesus chorou diante de Jerusalém. Jesus chorou quando ele recebe a notícia de que Lázaro, o seu amigo amado, havia morrido. Um pouco antes de operar o milagre da ressurreição, Jesus chorou porque o amava, e ele sentiu a dor daquele momento, e talvez em solidariedade também àquela família que estava sofrendo a dor do luto, a dor da separação, porque Jesus sempre é solidário àqueles que sofrem. E a minha pergunta a mim mesmo e a você é: o que tem sido o motivo das nossas lágrimas nesses dias? O que tem feito a mim e a você chorar nesses dias? Nós sabemos que a motivação do choro pode ser as mais diversas. Nós choramos de alegria muitas vezes, diante de uma conquista. Uma criança, quando ela nasce, se ela não chora, o obstetra vai dar alguns tapinhas ali para que ela possa chorar. E aquele choro é sinal de que o pulmão está funcionando de uma forma adequada. E nesse texto, o salmista está dizendo que as lágrimas dele, o momento do choro, elas não passaram diante de Deus, imperceptíveis. O texto diz que Deus recolhe as lágrimas do salmista em um odre. E hoje nós temos a indústria aqui do vidro que faz as embalagens, ou do plástico, e é muito fácil nós termos vasilhas para nós guardarmos líquidos. Naquela época o odre era feito de couro, eles cerziam, costuravam e usavam aquelas embalagens para transportar líquidos. Às vezes o vinho, o leite, a água no deserto, as caminhadas longas, eram carregadas no odre. E o salmista diz que Deus, ele está guardando as lágrimas num odre. E parece aqui estranho,
Porque o comum é que lágrimas sejam secadas com lenço, às vezes até pelo próprio vento, ou com a mão, mas não guardadas em odres. Na verdade, o salmista está usando aqui uma forma poética para mostrar a importância da motivação que nós temos muitas vezes ao chorar, a raiz do choro. E por isso, o título desse sermão é O Deus que se importa com as nossas lágrimas. O Deus que se importa com as nossas lágrimas, porque o significado é muito simples. Ele usa uma figura poética para dizer que nós temos um Deus que é solidário a nós quando nós passamos pelo sofrimento, pelo momento de choro. E nesse momento, o salmista está passando por um momento muito difícil. Se nós lermos os versículos 1 e 2 do Salmo 56, que é o Salmo que nós lemos, o versículo 8, ele diz assim: Tem misericórdia de mim, ó Deus, porque o homem procura ferir-me e me oprime pelejando todo dia. Os que me espreitam continuamente querem ferir-me, e são muitos os que atrevidamente me combatem. Ele está vivendo um momento de oposição, homens se levantando contra ele, um momento difícil, que talvez ele se sinta ameaçado e correndo até risco de morte. E como todo ser humano, possivelmente, ele foi tomado pelo medo, porque ele expressa isso. No versículo 13 ele diz: Em vindo o temor, hei de confiar em ti. Senhor, se eu estou passando um momento difícil, um momento de choro, de lágrimas, de oposição, de gente se levantando contra mim, no Senhor eu ponho a minha confiança, porque é isso que ele verbaliza no versículo 4, em Deus, cuja palavra eu exalto, neste Deus eu ponho a minha confiança e não temerei, eu não vou ter medo, eu não vou alimentar dentro de mim o medo. O que tem trazido insegurança a você? Medo, diante de tanta adversidade que este mundo nos proporciona, em que muitas vezes nós nos sentimos perdidos e parece que é imprevisível o que virá, porque tudo é tão rápido que parece que nós não conseguimos nem planejar mais direito. Nós estamos vivendo um tempo bem esquisito, e não importa os tempos que mudam, eu e você devemos sempre depositar a nossa confiança no Senhor. O salmista, no momento da oposição, ele deposita a sua confiança no Senhor. O Deus que se importa com as nossas lágrimas. E como que nós podemos perceber então, nesse texto, que o nosso Deus se importa com as nossas lágrimas? O versículo que nós lemos, que é o versículo 8, diz que Deus recolhe então as nossas lágrimas num odre. Ou seja, Ele está atento ao nosso sofrimento, ao nosso momento de angústia. Porque aquilo que nós guardamos é aquilo que é precioso a nós. Lá em Apocalipse, a palavra de Deus nos diz que as nossas orações, elas são depositadas em salvas de ouro. Significa que o nosso clamor, o nosso choro, como nós temos entoado aqui, mas o que chora aos pés da cruz, clamando em nome de Jesus, alcançará de ti, Senhor, misericórdia, graça e luz. Diante da provação, nós precisamos perceber que Deus não guarda as nossas lágrimas em uma embalagem, numa atitude masoquista. Nossa, como ele está chorando. Ele se importa, ele está atento, ele está enviando provisão, ele está abrindo portas, ele está intervindo na nossa história. Porque ele não é qualquer Deus. E parece que isso é tão relevante ao salmista que lá no Salmo 115, quando ele fala dos ídolos, ele diz: Não a nós, Senhor. Não a nós, mas ao teu nome da glória, porque diziam as nações: onde está o Deus deles? No céu está o nosso Deus, e tudo faz como lhe apraz. Prata e ouro são os ídolos deles, obras de mãos humanas. Tem boca e não falam, tem olhos e não veem, tem ouvidos e não ouvem,
som nenhum lhe sai da garganta, suas mãos não apalpam, seus pés não andam. No versículo 8 ele diz: tornem-se semelhantes a eles, todos quantos fazem e quantos neles confiam. O que o salmista está dizendo? Ele está dizendo que os deuses das outras nações são deuses falsos, são ídolos. E ele diz: mas o nosso Deus não. Nosso Deus é um Deus de amor, é misericordioso, é aquele que faz forte ao cansado, é aquele que multiplica forças a quem não tem nenhum vigor. Se cair, não ficará prostrado, porque o Senhor o levanta pela mão direita. O nosso Deus não é como os ídolos. E sabe, as estátuas são assim. Elas não têm poder de agir, de intervir, se torna semelhante a elas, quem confia nelas, quem adora nelas, sem efeito espiritual. Mas às vezes nós, os evangélicos, nós não temos as estátuas, mas muitas vezes criamos ídolos do coração. Sabe o que é um ídolo? É aquilo que me domina e eu não consigo largar. Eu me rendo, eu me curvo diante daquilo. É algo que me domina. O salmista diz: no Deus da palavra, nesse Deus, eu deposito a minha confiança. O socorro, a confiança, é para aqueles que obedecem esta palavra. O milagre, a intervenção, a mão estendida, é para aqueles que obedecem a esta palavra. E muitas vezes nós nos deparamos com situações que para os outros aquilo é algo tão pequenino, tão sem importância. Saiba de uma coisa: Deus, Ele olha para a sua individualidade, para a sua situação, para aquilo que realmente é o motivo das suas lágrimas. Porque o nosso Deus é um Deus de particularidades, de individualidade. Lá em Marcos 5, o evangelista narra a história daquela mulher que foi curada de um fluxo hemorrágico. Há 12 anos ela sofria. Eu penso que aquela mulher era uma mulher de posses. O que vale você ter um excelente apartamento, carro e tantas viagens e tantas coisas, mas ter a família destruída, não ter comunhão com Deus, do que vale? Aquela mulher havia despendido tudo quanto possuía com vários médicos. Mas o texto diz que ela ia a pior. Mas um dia ela tem uma experiência com Jesus. A multidão queria estar próxima de Jesus. Queria ouvir os seus ensinos, da sua sabedoria, perceber e serem tocados por Ele e experimentarem o milagre. E aquele dia era a oportunidade daquela mulher. E entre a multidão, ela toca na orla de suas vestes. E ela é curada. E Jesus para. Jesus diz: alguém me tocou. Mas numa multidão, o povo comprimindo Jesus, muitas pessoas tocando, várias pessoas estavam ali. Os discípulos parece que têm até um ar de ironia. Jesus, alguém me tocou? Jesus diz: de mim saiu virtude. Porque aquela mulher, ela tocou em Jesus com confiança. O Deus encarnado. No Deus, eu deposito, no meu Deus, eu deposito a minha confiança. E ela experimenta o milagre. 12 anos sofrendo. Mas naquele momento, ela recebe o toque miraculoso. Jesus para entre a multidão para ministrar a uma mulher, exclusivamente Ele ministra a ela, porque Ele olha para a nossa dor. O nosso Deus é um Deus de exclusividade, Ele é solidário a você, quando você sofre, quando você é oprimido, como você passa por perseguições. E o salmista diz aqui que eram homens que eram opositores a Ele. Muitas vezes são pessoas realmente que se levantam contra nós,
Mas o apóstolo Paulo também diz que há uma luta espiritual. A nossa luta não é contra carne ou sangue, mas contra principados e potestades, contra os dominadores deste mundo tenebroso. Nós estamos em guerra, estamos em batalha, e por isso nós não nos acovardamos. Nós podemos até chorar, mas nós não nos entregamos. Por isso, nunca comece a dizer: o Senhor não está comigo, eu estou sozinho, eu estou desamparado, não tem solução. Nunca diga isso, porque se você tem Jesus, o Espírito do Cristo que venceu a morte, habita em você. Ele é fiel para mudar qualquer história e qualquer circunstância. Aleluia. Jesus, pregando o sermão do monte, lá no capítulo 6 de Mateus, ele falando sobre a ansiedade que tantas vezes nos faz chorar, os nossos medos, as nossas inseguranças, ele diz: olhem para as aves dos céus, elas não semeiam, elas não guardam em celeiro, elas não têm reservas, elas não têm uma grande conta bancária, mas eu não deixo faltar nada para elas, porque eu sou o provedor da vida delas. Será que a sua vida não é mais importante que a vida de um pardal? Ele diz: olha, olhai os lírios do campo, nem Salomão com toda a sua riqueza se vestiu tão bem. Possivelmente ele estava se referindo às anêmonas vermelhas que nascem nas encostas da Palestina, e por causa dessa cor bela, vibrante, ela se destaca em meio ao verde da relva. Ele estava dizendo: olhem a beleza dessas flores. Será que alguém tem capacidade de fazer algo, sendo humano, tão belo desse jeito? Eu cuido de você. A palavra de Deus diz que o Senhor cuida de nós, dos seus eleitos, do seu povo. Ele cuida dos seus filhos como a menina dos próprios olhos. Ai daquele que se levanta contra um dos servos do Senhor. Ele cuida, Ele é o nosso advogado, Jesus é o nosso advogado. Ele sai em nossa defesa, Ele é justo. E por isso eu e você, diante das nossas lutas, dos nossos embates, não precisamos ter medo. Então quando o texto diz que Ele guarda as nossas lágrimas, é porque as nossas lágrimas são importantes para Ele, o motivo do nosso sofrimento. Espera, Ele está preparando o escape. E é tão importante que Ele guarda as lágrimas, mas o texto também diz que Ele anota. Está escrito, diz: contaste os meus passos quando sofri perseguições, recolhestes as minhas lágrimas no teu odre, não estão todas elas inscritas no teu livro? Ele anota. Nós anotamos aquilo que é importante para nós. As pessoas que têm muitos compromissos, para não se esquecer, fazem uma agenda. Algumas pessoas contratam alguém simplesmente para cuidar da sua agenda, para não se perder, porque é importante. Quando o texto diz que o Senhor escreve no seu livro, é porque é importante para Ele. O meu sofrimento, a nossa dor, a nossa lágrima, não são situações irrelevantes para o nosso Deus. Até porque o Salmo 139 diz que todos os nossos dias foram escritos e determinados, quando nem um deles havia ainda. Você não é um acidente do acaso. Eu e você somos um projeto do coração de Deus. Um dia lá na eternidade, Deus sentou e Ele disse: eu vou planejar a vida deste meu filho, desta minha filha. Ele escreveu e determinou. Ele nos viu a substância informe, quando nem dos nossos dias
existiam ainda. Não foi por acaso que Deus te colocou nesta família, nesta igreja, neste lugar, nesta noite. Ele tem um projeto tremendo para a sua vida. A grande pergunta para mim mesmo e para você é: eu e você temos andado dentro daquilo que Deus planejou para cada um de nós, ou nós estamos direcionando a nossa vida ao nosso modo? Porque o salmista Davi diz: no meu Deus cuja palavra eu louvo, cuja palavra eu obedeço, em qual palavra eu tenho a minha vida direcionada? Porque talvez nós não temos experimentado aquilo que é bom, perfeito e agradável. Porque muitas vezes nós estamos guiando, direcionando a nossa vida ao nosso modo e não ao modo de Deus. E o salmista então, ele escreve também lá no Salmo 125, nos versículos 5 e 6, ele diz: os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo os seus feixes. Preste atenção. Quem sabe esse tempo de lágrima é um tempo de semeadura. Olha o que ele diz: os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo trazendo os seus feixes. Meu irmão, minha irmã, quem sabe as lágrimas, a motivação, a origem, a causa tem barrado, tem limitado a mim e a você de avançar. Quem sabe você tem sepultado sonhos. Havia um projeto no seu coração, um desejo no seu coração, de quem sabe ser mais usado por Deus, que sabe buscar uma formação acadêmica, um crescimento, ter um desenvolvimento profissional. Mas talvez alguns levantes de homens, ou até do inimigo das nossas almas, intimidaram a mim e a você, e nós recuamos. O que esse texto está dizendo é que quem depende do nosso Deus não pode parar, deve continuar. Eu imagino que alguns aqui têm se intimidado diante desse desafio que nós temos de multiplicar todas as nossas células. A nossa força está no nosso Deus, não é por força nem por violência, mas pelo Espírito de Deus. E todo aquele que pede, recebe; o que busca, encontra; aquele que bate, abrir-se-lhe-á. Se nós estamos orando, o Senhor vai abrir as portas e vai operar milagres. Portanto, não se intimide. Deus faz, Ele opera milagres. A palavra de Deus diz: e não nos cansemos de fazer o bem, porque a seu tempo ceifaremos se não esmorecermos. A seu tempo ceifaremos se não esmorecermos. Em qualquer área da vida, persevere. A palavra de Deus fala tanto da perseverança. Na provação, sede perseverantes. Na oração, sede perseverantes. Ele inscreveu. Todos os nossos dias estão anotados. E as nossas lágrimas também estão anotadas, porque isso é importante. Mas ele guarda no odre, ele anota porque é importante, mas ele também enxuga as lágrimas. E ninguém diz glória a Deus. Nós temos um Deus que enxuga as lágrimas, irmãos e irmãs. Lá em Apocalipse capítulo 21, versículo 4, a palavra de Deus diz: e ele enxugará dos olhos toda a lágrima. E ele enxugará dos olhos toda a lágrima. E talvez você diga: mas pastor, isso é na eternidade. É fato que o texto está dizendo da eternidade. Mas quem é salvo pode experimentar nessa vida e desfrutar nessa vida os efeitos da salvação. Nesta vida nós podemos experimentar a presença de Jesus que muda toda e qualquer situação. E nós podemos olhar para os servos de Deus do passado
e perceber o agir de Deus, o intervir de Deus, mudando realidades. Houve um moço que primeiro, seus irmãos quiseram matá-lo. Depois eles viram que estava passando uma caravana, indo para o Egito. Eles o venderam para que ele fosse escravo no Egito. Eu estou falando de José. E estando no Egito, a mulher de Potifar se engraçou com ele e quis se deitar com ele. Moço bonito, no auge da sua idade, os hormônios, a flor da pele. Talvez para muitos moços dos nossos dias, iria aproveitar a oportunidade. Mas José não. Santidade ao Senhor. Você pode repetir isso? Santidade ao Senhor. De novo, santidade ao Senhor. José, ele queria ter uma vida de consagração, de santificação. Santidade ao Senhor. E ele diz: cometeria eu tamanha afronta contra o meu Deus? A preocupação do coração de José era agradar a Deus, não a homens e nem mulheres. E aí, porque ele não se envolveu, a mulher criou toda uma conversa, que ele foi lançado na masmorra. Lugar terrível, porque hoje nós temos instalações sanitárias, hoje os presídios até têm algum recurso, mas naquela época não. Lugar terrível, mal cheiroso. Quando José foi chamado para interpretar o sonho, ele teve que se lavar, barbear, porque ele estava mal cheiroso, a sua aparência era terrível. E aí ele interpreta o sonho do rei. E de presidiário, ele se torna o segundo homem mais importante do Egito, ajudando a governar aquela nação. Imagino que estando na masmorra, muitas vezes José, ele chorou, porque ele era humano como todos nós. Imagino que ele tenha, em oração, colocado diante de Deus as suas lágrimas, a sua dor, a sua aflição, a sua angústia, a sua tristeza, o seu abatimento. Ele foi traído pelos seus irmãos. Eles queriam matá-lo. Depois o vendem para ser escravo. Ele foi tirado do convívio do pai, da mãe, do conforto do seu lar. Vai para uma terra de falsos deuses. Quando ele reconhece os seus irmãos que vêm por causa da escassez e da fome buscar alimento, uma das primeiras perguntas dele é: como está o pai? Imagina a saudade que ele estava do pai, da sua casa. Ele deve ter chorado algumas vezes ali. Mas Deus enxugou as lágrimas de José. E o mesmo de Deus de José é o nosso Deus. E isso é tão verdadeiro que quando José tem os seus filhos, o primeiro nome que ele deu ao seu primeiro filho foi Manassés. Porque Deus me fez esquecer de todos os meus sofrimentos e de toda a família do meu pai. Isso é o que significava para ele. O segundo filho, ele deu o nome de Efraim, que diz: Deus me deu filhos no país onde tenho sofrido. Dois filhos, dois significados. Deus me fez esquecer e Deus me fez próspero no lugar do meu sofrimento. Os humilhados serão exaltados. Mas o nosso Mestre, o Rei dos Reis, Jesus Cristo, ele pode ser solidário a mim e a você, sabe por quê? A Bíblia diz que ele é homem de dores e que sabe o que é padecer.
palavra de Deus nos diz que ao pai agradou enfermá-lo para que ele pagasse o preço da nossa redenção. Jesus, ele foi traído, ele foi negado. Jesus foi desamparado. Não tinha onde reclinar a cabeça. Por isso ele pode ser solidário a mim e a você nas nossas crises financeiras, nas nossas enfermidades, nos nossos conflitos interiores, porque ele suou gotas de sangue lá no Getsêmani, em agonia profunda, e Deus enviou dos céus um anjo que o confortava. E a palavra de Deus diz que Deus envia os anjos deles, eles estão a nosso serviço, a serviço daqueles que vão herdar a salvação, como nos diz Hebreus. Jesus, ele pagou alto preço no nosso lugar. E quando ele envia os seus discípulos, na missão que nós temos, outro dia o pastor Osni pregou aqui sobre isso, ele é Emmanuel, ele é Deus conosco, ele não nos desampara nunca. Eis que estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. E Jesus, ele sabe, não simplesmente de ouvir falar, mas de ter passado pelo sofrimento. Jesus, ele é solidário a mim e a você, não de ouvir falar, ele se tornou homem, ser humano, para compreender o nosso sofrimento. E ele pode enxugar as nossas lágrimas, e enxugará dos olhos toda a lágrima. Ele guarda, ele anota, ele enxuga. Ele se importa com o nosso sofrimento.